Salve, salve, galera. Banda 7 Júnior aqui pra vocês. Vamos de muito pop rock internacional essa noite. Só começando, vamos de muito rock internacional. Agora começamos com o U2. É isso aí, banda 7 Júnior, uma parceria com o governo do estado do Pará através da Fundação Cultural do Pará. Lembrando que é importante nesse momento manter o distanciamento social, ficar em casa e curtir essas lives dos artistas que estão aí cheio de gás para proporcionar para vocês em casa bons momentos de música agradável,
um bom som e com consciência social. Vamos agora de Creed, vamos mandar um pouco de mais Sacrifice, pra todo mundo cantar junto em casa com a gente. Essa música que é um clássico dos anos 2000 aí. Não esqueça de usar máscara, viu, pessoal? Máscara ainda é um item obrigatório, necessário e importante. Álcool em gel também. Vamos lá de Creed. We'll be right back.
aí. Vamos de Beatles. Come together. Beatles. Simbora. Yeah.
with you. Everything could ever be this real forever. If anything could ever be this good again, the only thing I'll ever ask of you, you gotta promise not to stop when I say when. She said, atualmente no cenário do rock, protagonizada pelo vocalista Dave Grohl, ex-baterista do Nirvana. E é isso aí, vamos de muito rock aqui nessa live, nessa gravação com vocês. Vocês aí em casa cantando e a gente fazendo um som pra vocês, tá? Lembrando que a banda Seven Junior tem parceria com a Fundação Cultural do Pará, em parceria com o Governo do Estado. Vamos fazer uma dos anos 80 aí, vamos fazer... Não, anos 90, né? The Cure. Vamos fazer The Cure. É, depois que meu baixista chamou a atenção aqui pra lembrar que é anos 90, essa música. Não é 80, é 90. A banda é 80, mas a música é 90. Simbora. I'm
Mantendo a mesma vibe dos anos 90 aí, vamos tomando um pouco do Four Non Blondes. Uma música de muito sucesso aí que o pessoal vai cantar junto. Não sabe a letra, talvez não saiba, né? Mas a parte do Ye Ye, todo mundo vai saber cantar junto com a gente. Então vamos lembrar. So I cry sometimes when the nights are bad. Só lembrando que a banda Seven Junior está fazendo essa gravação aqui, essa live, em parceria com a Fundação Cultural do Pará, uma realização do Governo do Estado do Pará. Lembrando também de manter a consciência através do distanciamento social, lavar bem as mãos, usar o álcool em gel e usar máscara, porque, afinal de contas, não acabou a pandemia, então vamos levar a sério aí essas precauções. Final de ano é sempre importante lembrar que tem muitas confraternizações, essas compras sempre têm
Mas vamos de muito som, porque enquanto está acontecendo a pandemia, você está em casa no seu sofá e a gente está mandando aqui um som para você curtir no YouTube, né? Vamos fazer aqui um pouco de nacional. Bora mandar um pouco de... vamos mandar a sua maneira do Capitão do Céu. Simbora. Vamos fazer o tudo que vai, isso mesmo. Banda serve em junho para vocês aqui nessa live, nessa gravação. Só os sucessos nacionais e internacionais. Parceria Governo do Estado do Pará, através da Fundação Cultural do Pará. As coisas que...
É isso aí, tá chegando aqui o final do nosso show. Vamos de saideira, vamos de Legião Urbana. Vamos de Quase Sem Querer. Vamos agradecer aqui também essa parceria com a Fundação Cultural do Pará. Essas lives que vem trazer aqui um bom som no conforto da sua casa. Né? Então, simbora, vamos de Legião Urbana. Até a próxima, gente. Beijão. Valeu.